E aí, pessoal, beleza? Pra quem não me conhece, Fernando Brasil, e este é o RetroGames BR 3.0. No vídeo de hoje, vou atualizar vocês de como tá funcionando as redes sociais aqui do canal. Vocês podem ver que tá aqui no rodapé da página, tem um monte de informação, mas eu vou passar pra vocês. Primeiro, essa aqui é a página do Face do RetroGames BR, facebook.com/RetroGamesBR3, não tem o zero. Aqui é onde eu geralmente eu publico os vídeos, eu dou uma compartilhada também aqui, que nem no canal The Crips, dou compartilhada também nos vídeos de alguns parceiros, utilizo bastante para esses fins, direto para vídeos, aqui é uma livezinha do Desfrutando OS, enfim, eu dou aquela força direto pro canal dos parceiros e pro meu também, né? Então passem lá, se inscrevam, curtam, fiquem à vontade. Esse aqui, pessoal, é o meu Instagram, RetroGamesBR30. Tem coisas pessoais, tem memes, tem, olha aqui, ó, zoeira no Snapchat, tem a divulgação das lives, seja do canal de história, do aula do Estado Web 3.0, seja do RetroGamesBR. Passem lá, tem bastante coisa bacana, vocês vão curtir. Tem também o Twitter, Twitter do RetroGamesBR30, é RetroGamesBR30. Passem lá, me achem, ele também serve pro aula do Estado Web, mas eu uso mais pro RetroGames. Hoje eu compartilhei muito, mas muita coisa no Twitter, vários e vários parceiros estão lá. Confiram lá, deixa o coraçãozinho e sigam lá que eu sigo de volta numa boa. Só mandem que vocês seguiram, certo? Agora, pessoal, vou passar para vocês também o Facebook do Aula de História na Web, que é facebook.com/aulahistorianaweb30. Nesse vai o zero também. Aqui onde eu posto, geralmente, minhas videoaulas, vou atualizando vocês do andamento das aulas do canal, certo? Os links estão aqui na descrição. Aqui embaixo de mim, pessoal, tá os links dos jogos. Então eu recomendo vocês anotarem também ou já passarem lá. No Free Fire, RetroGames30 é o meu nick, o que eu uso nas lives. O do Arthur é Arthur00115F, ele joga também nas lives, mas ele joga muito mais avulso. O Creative Destruction tem dois nicks. Tem o primeiro nick, que é o nick do Android, e o outro que é o nick da Steam. Tem também lá embaixo os nicks do Roblox. É o meu Roblox e o do Arthur, mas é o Arthur que joga nos dois. Então, assim, ó, passam e interagem nas redes sociais, nos nicks dos jogos, fiquem à vontade, vamos interagir bastante. O Discord eu ainda estou ressuscitando, certo? Quem puder deixar o likezinho no vídeo, eu já agradeço, dá aquela força. Se inscreve no canal se não é inscrito. Se já é inscrito, recomenda pra alguém. Bora chegar nos 3 mil inscritos, já falei demais. E até a próxima.